Oi, gente! Hoje eu vim falar da linha Mandioca Premium da Oribel Cosméticos. Ela é composta por shampoo, condicionador, máscara e leave-in e foi desenvolvida com extrato natural de mandioca que é rica em sais minerais, proteínas e vitaminas. Para um profundo tratamento capilar, ela vai nutrir e fortalecer a fibra dos cabelos, prevenindo a queda. Seu extrato é extraído das folhas de mandioca e proporciona aos cabelos uma hidratação profunda, fortalecimento do bulbo capilar, brilho e maciez aos cabelos. Para utilizar é bem simples. Lave o cabelo com shampoo, retire o excesso de água, aplique a máscara nos fios com uma distância de 2 cm da raiz e espere 10 minutos. Logo após esse tempo, enxague, condicione, aplique o leave-in e finalize como você preferir.